Olá pessoal, tudo bem? Hoje, na atualidade, nós vamos tratar das notícias das eleições e vamos falar sobre o caso do Jair Bolsonaro, candidato a presidente da República, que foi veiculado ontem nos jornais, nos principais jornais do país, nas redes sociais, sobre a agressão que o candidato sofreu. Então, primeira coisa a se pensar sobre isso é preciso ter cuidado quanto à forma como a narrativa jornalística é feita sobre o assunto. Para quem não está por dentro desse termo aí, narrativa, a narrativa é um termo que significa a forma como uma história é contada, ok? Então é preciso saber exatamente como essa história é contada e claro que essa história não é contada da mesma forma em todos os canais, mas também geralmente segue uma mesma estrutura. Você tem os principais jornais do país que vão veicular de uma forma, você tem outros que vão apresentar outra forma. Então é preciso pensar como essa história ela está sendo contada. Aí para a gente depois fazer o filtro, né? Saber essa história a gente pode acreditar tudo nela, o que é que tem de fundo de verdade, o que é que tem nessa história, tá? Não estou dizendo exatamente aqui já que essa história é um fake, mas que é preciso exatamente saber como essa história está sendo contada, né? E aí depois, se é fake, inclusive, se foi uma armação, isso aí precisa ser investigado. Então, sobre a agressão ao candidato, as notícias veiculam, inclusive, vídeos mostrando que um candidato foi agredido com uma faca. Há muitas discussões sobre isso, inclusive falando, muita gente colocando nas redes sociais, olha, o candidato sofreu uma agressão, mas não se apresenta uma gota de sangue. Então, como é que pode isso? Tem imagem dele, inclusive, não, mas tem imagem dele lá na mesa de cirurgia, e aí, inclusive, o pessoal da área de saúde já questiona como é que numa mesa de cirurgia não se tem as luvas, o médico não está usando luvas. Então, são coisas a se pensar. Tem até uns canais que vão mostrar, inclusive, nas redes sociais, em câmera lenta, o que de fato, assim, o que se apresenta pelo vídeo que se está circulando aí nas redes sociais e na TV. Então, o que ocorreu mesmo com o Jair Bolsonaro? Foi uma agressão, ou podemos dizer que foi uma armação para tumultuar a política, para dar um novo norte a essas eleições? Ocorreu mesmo essa a agressão? E se ocorreu, quais são as implicações disso? É evidentemente que toda forma de violência deve ser combatida, toda forma de violência deve ser combatida. Então, eu repito exatamente que não estou dizendo, olha, o que está colocando tudo ali é mentira, é uma grande armação. Só que tudo que a gente vê, a gente precisa filtrar e saber o que está por trás, né? Lembra, por exemplo, inclusive da famosa bolinha de papel nas eleições com o candidato Serra, né? Que depois foi mostrado, inclusive, que não se passou de um fake, né? De montagem, de uma armação para se mudar o rumo das eleições ali naquela época, né? Então, como é que os jornais noticiam esse acontecimento? A gente tem um noticiário grande sobre o acontecimento, então mostrando inclusive que o candidato foi agredido, que o candidato passou por uma cirurgia, então que foi muito grave. Então temos muitas coisas, inclusive passando na Rede Globo. Se você for olhar na UOL, você vai encontrar muita coisa, tá? Então é exatamente importante pensar como esses acontecimentos eles são noticiados. O que há de verdade na história? Bom, a imagem está se passando, lá as notícias estão se passando, a imagem de uma agressão ao candidato. O que há de verdade, que podemos dizer nesse momento também, é o que está passando. Então, a forma como está passando é que a gente precisa verificar o que é que está por trás disso e se a gente pode dizer, olha, foi verdade. Isso foi
uma verdade, então isso é preciso punir, coisa e tal, né? Então, esse acontecimento, ele influencia na eleição, esse acontecimento aí da suposta agressão aí ao candidato Jair Bolsonaro influencia na eleição? É possível que sim, que ele influencia nas eleições, porque no primeiro momento o candidato, por exemplo, ele já conseguiu trazer para si o foco midiático, tanto da direita quanto da esquerda. Então, o foco midiático foi trazido para o candidato Jair Bolsonaro. E saber se vai influenciar nas eleições, por exemplo, a partir de agora. Então, olha, o pessoal, por comoção, vai agora votar no candidato Jair Bolsonaro. Não é bem assim. A influência que se pode ter é exatamente que a forma como a notícia está sendo passada, e se o candidato foi de fato agredido, é possível exatamente que ocorra algum impacto no sentido, inclusive, de mexer com as pesquisas, né, as intenções de voto. Isso é possível, mas não quer dizer exatamente que, olha, a partir de agora, então, o candidato ele já está ganho no primeiro turno, por exemplo, né? Então, não se pode se pensar sobre isso. Não, nós vivemos um tempo, inclusive, que não devemos nunca, nunca tirar conclusões precipitadas, nunca tirar conclusões sobre o que a gente ouve pela primeira vez, sobre o que a maioria diz, né? Porque até a maioria pode estar errada. E aí é possível sim que esse fato influencie nas eleições de uma forma ou de outra. Por exemplo, pode trazer pontos positivos para o candidato, como também pode, se for comprovado alguma maracutaia também, que ele pode exatamente ter exatamente o contrário, né? Sobre a questão da armação, será tudo uma grande armação? Bom, não é de se descartar essa possibilidade, né? Até porque as armações ao longo do tempo nós temos de diversas formas no Brasil e no mundo, né? Então, armações a gente encontra de toda forma, tá? Então, olha só, sobre o caso Lacerda na Rua Toneleiros, na época do Getúlio Vargas, houve exatamente um acontecimento que sofreu um disparo, e aquele caso, inclusive, ele mexeu. Depois daquele caso, inclusive, houve depois, inclusive, o suicídio do Getúlio Vargas. E se não tivesse acontecido o suicídio, o candidato, o Getúlio Vargas, já teria sido destituído, tinha havido um golpe naquela época, né? Sobre esse acidente, o Lacerda, que era um enfático combatente que estava exatamente contra o Getúlio Vargas, não se provou exatamente se ele teve uma bala na perna, se não se falou sobre isso, né? Ficou um assunto assim, como se diz, enrolado, embaçado, né? O fato é que o caso ocorrido foi mostrado e isso mexeu profundamente com o processo político naquela época. Mexeu com o processo político naquela época. Tem-se vários casos em vários países de como determinados acidentes ou incidentes mexem com as eleições em determinados momentos. Na Colômbia, por exemplo, isso se mostra muito. Então, é preciso pensar sobre isso, olhar para a história de como as coisas acontecem, de como as coisas são mostradas, de como os principais jornais do país, os jornais tradicionais, tratam da história, qual a forma da cobertura, e hoje, principalmente nas redes sociais, verificar nos diversos sites, comparar, verificar o que é fake, o que é não, porque fake é o que mais se tem também nas redes sociais. Então, isso é importante pensar, certo? Então, foram alguns pontos que eu trouxe para vocês nesse momento, para se pensar sobre esse acontecimento.
Então, toda forma de violência deve ser combatida, e aí é importante pensar também, por exemplo, que essa questão do aumento do fascismo tem sido muito clara no nosso país, desde as últimas eleições, que a coisa está muito conturbada. O candidato, este candidato que possivelmente sofreu agressão, ele defende as armas, defende tortura, né? Teve imagem dele, inclusive, com um equipamento de câmera, insinuando que ia metralhar todos os petralhas, né? Então, essa questão aí também é bastante polêmica, certo? Então, é isso que eu tenho para dizer para vocês. Pensem sobre a situação, reflitam, né? Não tomem decisões precipitadas sobre os acontecimentos e é preciso averiguar o que vai acontecer daqui para diante e, principalmente, ser muito sensato diante dessa situação de eleição, porque essa eleição já se mostrou que vai ser conturbada e é preciso baixar a poeira, né? A gente ter calma para que a gente possa ter uma eleição democrática de fato e possamos escolher com tranquilidade o nosso candidato, ok? Então, peço que você se inscreva no nosso canal, dê um like, clique no sininho para receber as informações, compartilhe os nossos vídeos, o nosso canal, divulgue e também pergunta a vocês o que gostaria de ver no nosso canal, ok? Até mais!